Inscreva-se no nosso canal, para não perder nossos vídeos, e ative as notificações clicando no sininho, e se possível clique em gostei. Obrigado. A Vara da Infância e Juventude determinou que uma adolescente, identificada como autora de ataques racistas contra a Titi, filha de Bruno Gagliasso e Giovanna Eubanqui, cumpra liberdade assistida. A informação foi confirmada ao ali pela advogada de Gagliasso, a doutora Mariana Zonenschen, ela vai ser avaliada, vai ter o orientador. Medidas que o ECA, Estatuto da Criança e do Adolescente, prevê. Ela se arrependeu, mostrou profundo arrependimento, e isso foi levado em consideração, até porque ela era ré primária, declarou a advogada. A doutora explica que, a partir de agora, a jovem terá que cumprir uma série de normas, que, caso descumpridas, Podem resultar em uma penalidade mais severa, como uma internação. O estatuto prevê vários tipos de penalidades para o menor que comete alguma infração ou crime, desde advertência até uma internação em uma instituição. Então a juíza, como a jovem era reprimária e se arrependeu, concedeu a ela liberdade assistida, que não é tão frágil como assistência, mas também não é uma internação. Então ela tem que cumprir as medidas que a lei impõe. Ela tem que comparecer ao orientador, cumprir suas tarefas. Se ela descumprir essas regras, a penalidade que foi imposta a ela, ela pode vir a ter uma penalidade mais intensa, que seria a internação. Mas eu não acredito que isso vá acontecer, diante do arrependimento dela, afirma. Em 2016, a menor, moradora de Guarulhos, SP, Confessou ter sido responsável por comentários racistas contra a Titi. Os mandados foram cumpridos ontem, 20, e todas as pessoas que residiam nesta casa foram levadas para a delegacia. E lá, a menor confessou que fez esse perfil falso para praticar os atos de injúria por preconceito e para prejudicar uma prima distante dela. Ela não demonstrou nenhum arrependimento, o que causou espanto na gente. Na declaração dela, perguntamos qual cor ela achava que tinha e ela foi clara em dizer que era negra, explicou na ocasião Daniela Terra, delegada titular da Delegacia de Repressão aos Crimes da Informática, DRCI. Na época, Bruno Gagliasso usou as redes sociais para agradecer à polícia por ter identificado parte dos autores das ofensas à filha. Temos consciência de que ela é apenas mais uma das milhares de pessoas vítimas de preconceito todos os dias nesse país, um país que também é vítima recorrentemente de falta de investimento em educação e de ações afirmativas contra o preconceito racial, escreveu Bruno.